para, não. Olha, vai rápido, tá? Você sabe que não vai dar certo. Olha, você não esquece que nós viemos de Belo Horizonte até aqui entregar nossa música. Canta agora, pô. É, fica dentro da minha boca. Seu monstro. Ok, vou tentar. E pra outra, não? Outra música? A outra parte dessa música. Pedaço do metal. Do metal, pra ter cabeça. Yeah.